São. Vamos lá. Comecei a subir, vi, estava deixando a terra aqui, mas percebi, não estava só. Eu pude ver alguns irmãos sorrindo e dizendo: é Sião. Olhei e vi a glória do Senhor, com ele os anjos em grande esplendor. Senti meu corpo transformar, em vestes brancas realçar, e com a multidão cantei assim: o tempo damos majestade e glória. Foi como um relâmpago também. Vai ser tão rápido, gente. Havia ouro e esplendor, e a trombeta então soou, e o rei começou a adentrar. Uma incontável multidão pude encontrar. Quem vai estar lá comigo? Quem vai estar lá comigo? Muitos amigos pude abraçar, e o pastor Leonel lá, e todos juntos deram as mãos, entoaram um canto em Sião, e com a multidão cantei assim: tributamos majestade e glória. Você falaria: ora vem, Senhor Jesus. Ora vem, Senhor Jesus. Pastor Roberto.